Disposições finais e transitórias. Artigo 209. A expressão fazenda pública, quando empregada nesta lei, sem qualificação, abrange a fazenda pública da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios. Artigo 210. Os prazos fixados nesta lei ou legislação tributária serão contínuos, excluindo-se na sua contagem o dia de início, incluindo-se o de vencimento. Parágrafo único. Os prazos só se iniciam ou vencem em dia de expediente normal na repartição em que corra o processo ou deva ser praticado o ato. Artigo 211. Incumbe ao Conselho Técnico de Economia e Finanças do Ministério da Fazenda prestar assistência técnica aos governos estaduais e municipais com o objetivo de assegurar a uniforme aplicação da presente lei. Artigo 212. Os poderes executivos federal, estaduais e municipais expedirão por decreto dentro de 90 dias da entrada em vigor desta lei a consolidação em texto único da legislação vigente relativa a cada um dos tributos, repetindo-se esta providência até o dia 31 de janeiro de cada ano. Artigo 203. Os estados pertencentes a uma mesma região geoeconômica celebrarão entre si convênios para o estabelecimento de alíquota uniforme para o imposto a que se refere o artigo 52. Parágrafo único. Os municípios de um mesmo estado procederão igualmente no que se refere à fixação da alíquota de que trata o artigo 60. Artigo 214. O Poder Executivo promoverá a realização de convênios com os estados para excluir ou limitar a incidência do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias, no caso de exportação para o exterior. Artigo 215. A lei estadual pode autorizar o Poder Executivo a reajustar no exercício de 1967 a alíquota de imposto a que se refere o artigo 52, dentro de limites e segundo critérios por ela estabelecidos. Artigo 216. O Poder Executivo proporá as medidas legislativas adequadas a possibilitar, sem compressão dos investimentos previstos na proposta orçamentária de 1967, o cumprimento do disposto no artigo 21 da Emenda Constitucional número 18 de 1965. Artigo 217. As disposições desta lei, notadamente as dos artigos 17, 74, parágrafo 2º e 77, parágrafo único, bem como a do artigo 54 da Lei 5.025, de 10 de junho de 1966, não excluem a incidência e a exigibilidade, inciso 1, da contribuição sindical, denominação que passa a ter o imposto sindical de que trata os artigos 578 e seguintes da Constituição das Leis do Trabalho, sem prejuízo do disposto no artigo 16 da Lei 4.589, de 11 de dezembro de 1964. Inciso 2, das denominadas cotas de previdência, a que aludem os artigos 71 e 74 da Lei 3.807, de 26 de agosto de 1960, com as alterações determinadas pelo artigo 34 da Lei 4.863, de 29 de novembro de 1965, que integram a contribuição da União para a Previdência Social, de que trata o artigo 157, item 16 da Constituição Federal. Inciso 3, da contribuição destinada a constituir o Fundo de Assistência e Previdência do Trabalhador Rural, de que trata o artigo 158 da Lei 4.214, de 2 de março de 1963. Inciso 4, da contribuição destinada ao Fundo de Garantia do Tempo de Serviço, criada pelo artigo 2º da Lei 5.107, de 13 de setembro de 1966. Inciso 5, das contribuições enumeradas no parágrafo 2º do artigo 34 da Lei 4.863, de 29 de novembro de 1965, com as alterações decorrentes do disposto nos artigos 22 e 23 da Lei 5.107, de 13 de setembro de 1966, e outras de fins sociais criadas por lei. Artigo 218. Esta lei entrará em vigor em todo o território nacional no dia 1º de janeiro de 1967, revogadas as disposições em contrário, especialmente a Lei nº 854, especialmente a Lei nº 854, de 10 de outubro de 1949.
Brasília, 28 de outubro de 1966.